Eto telku habutu ko sinias Metro Data Indonesia realiza seminar internasional ko na bakonyesimento teknolojia. Terasa semana ini yang selalu multi-uses bebora dili, itu telco group serbisu amutu ko PT Synix Metro Data Indonesia realiza seminar internasional lorong ida, orifa experiencia ba participantes liliu estudantes sira o insa atu hatene kona ba mudansa teknologia ya mundu digitalizasau. Ia seminar ini convida orador sira mai husi Indonesia. Seminar itu ini a minha empresa Etotelco anoi ala seminário né para tu sharing knowledge no no tecnologia e te partilha conhecimento tecnologia ba itania emasira então maneira que a minha organiza em parceria com a companhia Synix e Metro Data também siram são principal ba servidor Nutanix Nutanix empresa americana ida nebe envolve ia serviços ga serviço digital berbase a base cloud nha também maneira que sira cara que mai introduz a noite internet ou de foco conhecimento da Itania é mais cira e liu Itania sociedade cira neve e conhecimento da informação na tecnologia. Ministro Transporte e Comunicação Miguel Manetelo congratula a Etotelco neve e iniciativa dia que realiza seminar refere. Sim, primeiro ita cara congratula e ba Timor-Leste cira neve maca e iniciativa dia lá os de itiária be ICT nya masih ya setor serseluk ne. Jadi kita ngelova, di congratula Timor Wansira, nebe inisiatif ser dia kami sana. Segundo, governo halau ne papel, ya parte o insama katu fo apoio parte infrastruktura, tambah kondo ita koalia teknologi ne, o imosit ya presentasaun tanto husit ne bai nakasira koala kono ba siguransa. Segurança badado sira. Então o governo tem que ralar um papel, liga para infraestrutura, comunicação união, quadro legal sira neve atu assegura investimento neve Timor-Leste sira ralo, incluímos o insama que atu protege e tinha dados, e tinha informação, e tinha segredo sira, né? Parte Estado União. Orador para seminário ne HTT, seminário ne qualia liu com a ba tópico hirak neve relevante ho situação atual e a mundo digitalização. Jadi tadi topik-topiknya adalah kita ada sebutkan tren ya, tren yang berkembang di dunia teknologi informasi. Kemudian selain itu juga kita bawa produk ya, karena kami adalah dari kolaborasi untuk apa? Untuk di Eto ini, terutama di Eto dan untuk customer-customer Eto juga. Itu kita kolaborasi antara Hewlett Packard Enterprise, Nutanix dan Vim. Jadi ada tiga produk di situ ya. Nanti Vim. Estudantes participantes sila senti contente participa em seminário ne tamba bele aumenta sila nia capacidade no conhecimento. Senti orgulho também estava bele tan convite a tomei assistiva ia programa com a cloud hybrid multi cloud nia né tamba itaria ba itania nasang nia multi cloud nia importante também sebagai ira unsa atu Rai dados ka itinya nene sira sing nemo sa relevanto amni are estudo kona ba ekonomia nia koinsa fo valoriza ba mi iha tempo teknologi dan nene larang no loke amni konesimento ba iha mundo globalizasaun ni. Participa em seminário ne governo, universidade pública no privados e a capital dili, escola secundária técnica e informática no entidades relevantes sira. Equipa cobertura GMN.